Eu trabalho em turismo, em Inatel, organizamos muitas viagens, uma delas foi à Terra Santa, que eu acompanhei. Eu convidei o Padre Geraldo para participar na viagem, para ser o guia espiritual. No aeroporto, em Tel Aviv, o Padre Geraldo partilhou uma coisa comigo. Disse, olha, estou a rezar a Dom Álvaro para que a viagem corra bem. E depois tirou assim a pagela do bolso e disse, estás a ver, vai-nos acompanhar. Depois de Nazaré, fomos para o hotel. E no hotel havia piscina e estava um dia de muito calor. E pronto, eu sugeri aos participantes da viagem que se quisessem, antes do jantar, havia tempo para tomar banho na piscina, para se refrescarem um bocadinho. E fui para o meu quarto. Mal tinha acabado de chegar ao meu quarto, uma pessoa começa a bater à porta, um dos nossos peregrinos, começa a bater à porta com toda a força e diz, o padre morreu, Ana, o padre morreu, o padre morreu. I was standing here at the front desk. I received phone call from the guide Adnan. I leave everything. I'm running just to the pool to check what happened. I see Father Gerardo. It looks like blue and eyes close eyes. I call the ambulance. He was unconscious and he had a cardiac arrest. His heart stopped beating. Actually, we call it coma, comatose. He was completely unresponsive. He was in very critical situation. Actually, when the doctor neurologist came again, he said it's an oxygen brain damage, nothing to do with it. I was sitting in front of my office, it's behind me, and I was watching the camera. The first man who helped him was her guide, Adnan. And he was also two ladies help him to take him outside from the pool. Pensávamos nós que vinha a boiar, mas a boiar de bruços. De bruços, não é? E então aí a Fernanda é que chamou, eu falei agora a você, ela chamou e a atenção. Eu achei que já era tempo demais que ele se mantinha naquela posição, que não era normal. Havia duas pessoas, duas companheiras, que foram as que me chamaram a atenção, dizendo, o padre, acontece-lhe alguma coisa, o padre. E virou e nos apercebemos que o senhor que estava inerte, estava sem respirar. Com os pouquinhos conhecimentos que tenho, ou nenhum, tentei reanimar, mas não consegui. Eu vi o Padre Geraldo morto, não vi, eu nunca pensei que o Padre Geraldo pudesse sobreviver. Porque ele já não respirava e ele estava completamente, para mim estava morto. A partir do primeiro momento, eu rezei imenso a Dom Álvaro. Dom Álvaro, agora que me fizeste passar por isto e que tenho tantas recordações tuas tão boas, não me deixes. We opened the target artery that make for him the critical situation. And when we open it and he stabilized, but he's still unconscious. So our protocol to continue to make to put him in a suite to decrease his temperature to 34 degrees. Respiration, intubation, infusion, and to keep the body functioning. We had this protocol for 2 days and then we gradually warm him up. Bom, recebia um telefonema que se via que era um telefonema delicado a preparar-me para o desenlace final que o meu irmão, pois, estaria com muito pouco tempo de vida, cair na conta que verdadeiramente era muito grave e que não se via outra saída que senão a saída para a vida eterna. Já quase no final da viagem, eu voltei a telefonar para o hospital e ele já conheceu a minha voz, como é lógico, não é? E ouço do outro lado, Miracle, Miracle! E eu, okay. O Padre Geraldo abriu os olhos e falou! Sim! This wake up and we talk about the situation. Actually, I didn't remember, but he asked me all the time what's happened for me. He recovered from something that was very, very difficult for his survival. Não se poderia esperar, digamos, a recuperação praticamente total, não é? Porque veio àquilo que era antes.
nestes casos, o que é previsível, quer a nível físico ou psíquico, ficar profundamente limitado. A minha intenção foi descansar nadando, porque eu estava habituado a nadar e senti cansaço e pensei, vou descansar. E pus-me em pé, mas dizem que nessa altura caí em frente e perdi os sentidos. Não tinha noção nenhuma de como havia desmaiado, mas como estava entubado, bem, pensei, alguma coisa grave passou para estar aqui entubado. Não sabia há quantos dias. Como eu ouvia toda a gente a falar em hebraico, lembrei-me de fazer sinal de escrever, trouxeram-me um papel e escrevi na língua da terra, em hebraico, a perguntar onde estava. Statistics was against him, but he had this chain of events that everything went well for him. If we are doctors and nurses, we believe in, you know, in medicine, okay? But there is a miracle, actually there is a miracle. Se existiram os milagres, este foi um, porque o padre, eu já não contava que saíra da relva da piscina. Tenho muitos milagres, Dom Álvaro, na minha vida pessoal. Que o beatificassem não foi surpresa nenhuma, porque eu sabia que ele era um santo. E eu considero que, de facto, isso foi mesmo uma graça extraordinária. Atribuo a Dom Álvaro porque rezei muito a Dom Álvaro antes de ter esse acidente. Levava comigo a pagela e conservo essa pagela juntamente com o cartão do pacemaker, que tenho de trazer sempre comigo, anda juntamente com a estampa de Dom Álvaro. He gave me this picture and told me, leave this with you and God will save you. So it's still with me because I believe in God.